E hoje o governo do estado, por meio do Daesp, inicia uma operação para privatização dos aeroportos do estado. Os trabalhos começaram em Presidente Prudente. Olha só, hoje cedo, técnicos de uma consultoria internacional visitaram o aeroporto. Eles irão fazer estudos para definir a viabilidade econômica para a privatização. Na visita, são verificados a estrutura física, sistemas, procedimentos espaço aéreo. Também serão analisadas as vocações. De cada cidade com informações sobre potencial econômico e turístico. A previsão é que os estudos estejam concluídos em quatro meses. Amanhã, os técnicos visitam o aeroporto de Aracatuba e, na quarta-feira, o de Rio Preto.